Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, hoje nós vamos fazer um vídeo de um chá poderosíssimo, maravilhoso, muito conhecido, que é a erva, chá da erva baleeira, que chama Cordia verbenacea, o nome científico, tá, pessoal? Infelizmente, não tem in natura, né? Então, eu tenho ele nessa forma de chá seco aqui, mas ele é poderosíssimo. A gente já aprendeu que as folhas desidratadas são mais fortes do que a in natura, né? Então, mas quem tem ele in natura, melhor ainda, né? Ele pode ser encontrado em formas de chás secos, como o meu, cápsulas, aerosol, pomadas, gel, né? Você pode fazer emplasto, né? E massagear com óleo essencial, tinturas, né? Então, é poderosíssima essa erva. Então, partiu aí pro vídeo, mas antes, os benefícios dessa erva tão poderosa. Pessoal, ela é conhecida como Maria Milagrosa, né? Por algumas pessoas. Tem o poder anti-inflamatório, cicatrizante, relaxante muscular, analgésico, antibiótico. É usado como tempero também. Aplicação tópica. É antioxidante, contém flavonoides, regenera a pele, tira dor de luxações, contusões, ligamentos, fibromialgia, artrite, artrose. Ela é também diurética leve e laxante. Ajuda a tratar o trato digestivo, tratando úlcera e gastrites. É antiparasitória, ajuda a fibromialgia, né? Aquelas dores crônicas que nós temos no corpo. Use também como compressas, como óleos essenciais, massageando o lugar 2 a 3 vezes no dia ou até mais. Ela combate as citocinas, né? Ela anula o poder da citocina, que vai te causar dor. Então, ela é muito forte, tá, pessoal? Desinflamando a região afetada. Ajuda a combater dores de garganta. Pode ser feita em pomadas, né? Ela atua na sinusite, faringites, amidalites, como expectorante. É béquico e nas prostatites. E hidropisias. É uns nomes meio doido, mas é assim que funciona. Ela atinge até 3 metros de altura, viu, pessoal? Dependendo, porque ela é arbustiva, né? Ela é anti-inflamatória, antisséptica, analgésica, cicatrizante, diurética e laxativa, como a gente já falou. Ela trata da síndrome do intestino irritável. Pelo seu poder, alivia dores musculares, como artrite, artrose, tendinite, torções, reumatismos. Os seus componentes, então, aí são óleos essenciais, alfa-humuleno, flavonoides, alantoína, artemetina. Ela também trata de nevralgias, contusões, artrite, artrose, tendinite, bursite, fibromialgia, como a gente já falou, reumatismo, gota e problemas gastrointestinais. Então, vocês viram aí que ela é muito poderosa, né? Lembrando sempre, você toma em pequenas quantidades ou passa na pele, vê se você vai ter alguma irritação, se você vai ter alguma rejeição. E se tudo correr bem, você pode fazer uso do chá de 2 a 3 vezes ao dia. E também pode estar fazendo com óleo de coco ou um
óleo que você gosta, né? Ou mesmo o azeite, você pode esquentar ele no banho-maria. E aí você coloca a erva, pode ser in natura ou assim igual a minha. Deixa lá pelo menos uma hora fazendo a infusão aí, né? Uns 40 minutos no banho-maria. E aí depois você pode também, se você quiser fazer não somente o óleo, mas querer tipo de uma pomadinha, você pode colocar cera de abelha junto depois, tá bom? Aí ela vai endurecer. Aí você pode usar como uma pomada. Mas você pode estar comprando como cápsulas, aerosol, tinturas. Você pode fazer a tintura também. Só que a tintura você vai pingar num 200 ml de água, umas 2 a 3 gotinhas no máximo. De preferência em água morna para que o álcool evapore, tá bom? Pessoal, não tem segredo. Faça aí. Vocês viram que ela é realmente maravilhosa. E ela vai te auxiliar muito. Lembrando sempre que você não deve parar com os medicamentos, tá? É importante você vigiar, qualquer coisa passe no seu médico, fale que você quer fazer, né, uso do chás ou do jeito que você achar que é melhor para você, em cápsulas, né, talvez. E aí você conversa com o seu médico e vê como ele vai te orientar, tá certo? Mas, ó, pessoal, geralmente o pessoal usa bastante, como eu falei pra vocês, em chás. E também como compressas, como massagem, né, óleos. Então, vale a pena. Pessoal, partiu então agora pra receita do chá. Aqui, ó, eu já tenho água fervente. Como eu disse pra vocês, vocês podem fazer infusão. Você desliga o fogo agora que a água está fervente, coloque o seu chá desidratado, né, as sua erva desidratada ou in natura. Lembrando, se for natura, são 2 colheres de sopa dela picada, da erva picada, para 1 xícara de água, que seria equivalente a 240 ml. Se for como a minha aqui, desidratada, você ponha para 1 xícara, 1 colher, tá? De sopa, apenas, certo? Nesse caso aqui, eu vou fazer a mais, que meu marido vai tomar também. Então, eu tô colocando 400 ml... Eu vou colocar equivalente aqui, ó, a 2 colheres de sopa, certo? Ó. E aí, agora eu vou deixar aqui ferver. Eu gosto de fazer assim. Se você quiser fazer infusão, você apenas deixa ferver, desliga o fogo e abafa. Coloca ela e abafa, tá? Com o fogo desligado. Nesse caso, vou deixar ferver aqui uns 2 a 3 minutinhos, como vocês estão vendo. E vou abafar ela, vou desligar o fogo e abafar, tá bom? Então, é muito importante, cada um ter um jeitinho especial de fazer. Foi assim que minha mãe me ensinou e eu sei que funciona. Mas aí fica a critério de cada um, tá, pessoal? Então, aqui pra mim já deu, ó. Ó como que vai liberando a cor, vai mudando, né? Ó. E aqui, então, agora eu vou desligar o fogo, ó. E vou abafar ela e deixar aqui até amornar, tá certo? Já, já, então, a gente volta pra finalizar o vídeo. Faz aí, pessoal. Pessoal, chá pronto, olha que belezura, olha a cor do menino. Pessoal, faça aí, esse chá da erva baleira é maravilhoso, muitos benefícios e eu tenho certeza que você vai se sentir muito bem. Tomando cuidado, lógico, fazendo o teste, ver se você não tem alguma alergia. Se você se sentir bem, faça o uso porque eu sei que vai ser muito benéfico para a tua saúde. Pessoal, um beijo no coração. Espero que esses chás que nós temos apresentado a vocês, resgatando a cultura, lá de trás dos nossos bisavós, avós, essa cultura milenar, né? É muito, como diz assim, eu me sinto muito honrada de poder trazer para vocês os benefícios de cada chá que a gente consegue obter aqui. Eu gostaria muito de ter, sim, uma chácara, um sítio para que eu pudesse plantar e apresentar para vocês ao vivo. Mas isso pertence a Deus, né? É um sonho que a gente tem no coração e quem sabe um dia Deus possa realizá-lo. Mas no momento que eu posso estar trazendo para vocês são estas ervas secas compradas pelo, que seja em casas de chás, no Mercado Livre, pela internet, né? Então é a forma que eu posso estar apresentando a vocês
mas o importante é o conteúdo. O importante é a informação e resgatar esta memória antiga dos chás medicinais terapêuticos usado lá atrás. Pessoal, um beijo no coração, fiquem todos com Deus e faz aí. E depois conta pra gente nos comentários o que você achou. Beijo, pessoal, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.